Toninho agora vai ficar no frio, mano. Ó Pedro, pois não te esqueças de pôr esta parte deste site, não é? Não esqueças de pôr a parte deste vídeo aqui. Para toda a gente ficar a conhecer o gajo. É ele e aqui o Moita. Não puxa não. Ó, menos conversa e mais força, é? Mais puxar. Mais puxar. E também, Catarina, estás muito sorridente para quem está a dar o litro. Se estivesse a dar o litro, não te rias, estavas era caladinha. A dar o máximo.